Olha, a Prefeitura de Florianópolis realizou na manhã de ontem, dessa terça-feira, uma limpeza de um terreno no norte da ilha. Inclusive, a nossa equipe esteve lá em novembro do ano passado, mas até então a situação era a mesma. Filho. Vale a gente explorar um pouco mais as imagens que foram feitas pelo SBT? Pode encher a tela, meio-dia e seis. Alô, norte da ilha, um acumulador. Você já viu, não? Aí começa a trazer lixo de tudo que é canto, ou para vender, ou porque acha que um dia vai precisar. Olha o lixão. E as pessoas no entorno, viu, gente? Reclamando. Como assim? A dengue pegando solto e o cara com esse lixo todo acumulado. Aí a prefeitura foi lá com os homens da Concap. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma limpada no lixão, Maristela. Atendida a reivindicação da comunidade do Rio Vermelho, lixo sendo levado, o trabalho que você vê agora na reportagem. Pode soltar. Quem lembra do caso de acúmulo de lixo no bairro Rio Vermelho? Em novembro do ano passado, o SCC Comunidade acompanhou a fiscalização da Prefeitura de Florianópolis em um terreno cheio de entulho e sujeira, que incomodava moradores do bairro, no norte da ilha. Na época, o dono do terreno foi notificado pela Vigilância em Saúde e se comprometeu a mudar a situação. Mas estamos em abril e o local continua o mesmo. A gente já está há muito tempo já aguardando essa solução, né? Porque a situação está insustentável, tá? Ele chega, o proprietário desse imóvel, ele chega a pegar o lixo dos vizinhos e trazer. Anteontem mesmo, ele estava levando meu lixo para cá. Eu falei, pode, até berrei com ele. Falei, pelo amor de Deus, cara, traz meu lixo de volta. Então, isso aqui é uma situação calamidade pública. Tá? Insustentável a situação. Muito ruim, muito barata. A gente tem que estar sempre... Eu já gastei 3 latas de veneno para matar as baratas aqui dentro. As denúncias continuaram e com os casos de dengue aumentando, foi preciso uma força-tarefa, que começou cedinho. O morador não estava em casa quando os agentes chegaram. O mutirão acontece enquanto Florianópolis segue em alerta para o vírus da dengue. Já são mais de 2.900 focos do mosquito Aedes aegypti aqui na capital e cerca de 1.920 casos positivos confirmados. A força-tarefa vem agora para frear a proliferação do mosquito. E aqui o trabalho não vai ser fácil. Relatos de pessoas que foram trazendo para a gente sobre essa situação e também a partir das visitas das nossas equipes, dos agentes de endemias, passando no local, foram identificando a resistência, né, do responsável por remover os depósitos a partir da orientação, né? A única maneira da gente resolver seria fazendo uma força-tarefa, né? Juntar diferentes órgãos responsáveis por esse tipo de ação para que a gente pudesse dar fim em todo esse acúmulo de materiais que tem aqui. Os agentes do controle de zoonoses e funcionários da Concap se uniram na limpeza. E foi só dar uma olhada no terreno para achar o que mais se temia: larvas de mosquito. A gente achou somente num depósito, que foi um pneu, esse tanto de larva, que foi... acabaram de achar, assim, tá... Em apenas um, tem mais de... Um pneu só. Um pneu só, mais de 15 larvas. As amostras serão levadas para análise para descobrir se as larvas são do mosquito Aedes aegypti. Até lá, o terreno vai ser totalmente limpo. Então, isso já é uma força-tarefa que a gente já tinha feito isso uns 5, 6 meses atrás, né? No ano passado, inclusive. E a Concap já esteve aqui, a gente esteve já com os outros órgãos. Fizemos a limpeza ali na frente, né? Da residência dele. E tiramos algumas coisas daqui. Só que, pelo visto, ele continuou acumulando, voltou a ter isso novamente. Inclusive, foi achado focos e larvas da dengue aqui, que vocês vão estar depois dando uma olhada. E essa foi a maior preocupação nossa, né? Por isso que a gente reativou essa força-tarefa para voltar aqui com os órgãos e fazer essa limpeza agora total da residência dele. Estou feliz. Feliz. O caminhão de entulhos foi embora cheio, com parte do lixo acumulado. A esperança da comunidade é que as chances de proliferação do mosquito da dengue no bairro tenham ido junto com ele. Olha, gente, um negócio desse é crime, meu amigo. É crime. Um sujeito desse tem que ser preso, Fernando. Que radical. Como assim? A prefeitura já tinha ido lá 6 meses antes. Alertado, avisado, até recolheu alguns materiais e o sujeito se mantém na prática de acumular lixo. É uma questão de saúde pública. Você viu quantas larvas do Aedes aegypti no pneu? Isso é colocar em risco a vida das pessoas que estão na comunidade. Isso é crime!
Santa Catarina vivendo uma epidemia de dengue. Cada vez mais pessoas jovens perdendo a vida pela doença. Os hospitais superlotados. As UPAs da mesma forma. E o sujeito me acumula lixo mesmo depois da advertência da prefeitura. Se isso não é crime, o que é crime? Meio-dia 11. Por enquanto tá tudo certo. Agora tem que ficar de olho. O vizinho tem que ficar de olho. A guarda municipal tem que passar de vez em quando, botar a cabeça para cima do muro para ver o que tá acontecendo. O que passa na cabeça? Ah, Fernando, mas ele trabalha para juntar e vender. Não, peraí. Não. Eu não tô falando de material reciclável. Tô falando de lixo. O que a gente tá vendo nessa imagem é lixo. A falta de responsabilidade e senso coletivo é inacreditável. Cada dia eu me surpreendo mais com as histórias que eu mostro aqui. Meio-dia 12.